Mas Shenanigans eu acho que não vai ter muito. Ou se tiver, só vai ser depois. Porque tá difícil. E Shenanigans tá difícil. Hum. Hum. 0 pessoas assistindo a live. Porque ela é privada. Se eu tô fazendo pra vídeo. Complicado. Depois eu vejo na gravação que foi aquilo. Eu não tenho melhor local para gravar, não tenho microfone, não tenho fone, não tenho nada. Tá complicado a situação, mas pro começo tá bom já. Se tiverem dicas ou alguma sugestão, falem nos comentários. Quando eu conseguir eu vou ver se tiver. Puxa. Vocês vão ver o que eu vou fazer.
Não sei se vai dar certo. Aí, bem melhor agora. Se tiver perguntas no próximo vídeo, se tiver, né, que eu não tô... Não acho que vai dar certo. Eu faço vídeo respondendo perguntas enquanto jogo, né? Aqui é o problema. Aí. Será que dá pra ir assim? Que não dá pra sair. Quero o bloco mais resistente. Por que não... Ué. Isso aqui é muito legal.
Mas até pra mim tá sendo paia esse conteúdo. Tive que ver a pessoa jogando com ela calada. Não, não pega tanto. Até eu não gosto. Isso. Mix de microfone. Eu tô testando as coisas, tá? Depois não vê, não. Será que eu consigo chegar no final com isso aqui? Eu nunca fico no local mais adequado pra gravar vídeo. Agora que eu tô pensando nisso. O problema é que eu não tenho microfone, não tenho nada. Aí fica pior também. Pode não ficar uma merda pra vocês verem. Eu tenho que ficar debaixo da coberta. Tem que ficar debaixo da coberta. O calor do caramba. Só pra conseguir. É isso. Cadê? Não vai não. Pronto, falhou.